O que essa loja está vendendo de telefone celular é brincadeira, viu? Robitel Celular, eles estão fazendo de tudo para que você tenha uma boa comunicação em qualquer lugar do mundo e a qualquer hora, não é isso, Robson? Com certeza. Bom, primeiro, você que recebeu a sua cartinha da Telesc Celular, você pode vir até aqui e comprar qualquer aparelho, porque todos têm preço imbatível, não é isso? Vocês fazem habilitação? A gente faz habilitação, a gente vende aparelho com linha, aparelho sem linha, a gente comercializa só a linha. O que vocês quiserem, a gente procura atender o melhor aqui. E vamos supor que você recebeu a sua carta da Telesc Celular e não está interessado, não quer seu telefone celular. Você pode vender a sua carta para a Robitel Celular. Vocês estão pagando... A gente vai falar preço? É, a gente está pagando mais ou menos entre R$1.400. A gente procura cobrir qualquer oferta que vocês tiverem a mais aí. Joia! Aqui você faz bom negócio. Aparelhos, eles têm vários. A gente hoje vai passar preço de qual? A gente tem o PT550. Que seria esse aqui. R$450. Em até 5 vezes, com linha, sem linha. Bárbaro, gente, R$450 é o preço do aparelho sem linha, ele divide em até 5 vezes. Se você não tem a sua cartinha, eles também têm um aparelho com linha, né? O Alpha Classic, ele tá saindo R$650. Acompanha duas baterias, carregador rápido e ganha de brinde uma capinha de couro pra todos, qualquer linha Motorola. Maravilha, tem e esse Ultra aqui? Light, que é o top de linha. Tá saindo R$950 em 5 vezes também. E o GE com flip, que é uma novidade nova, que é o Ericsson, tá saindo R$850 em 5 vezes também. Nós temos todos os acessórios com linha, sem linha e... Bárbaro, tem que vir pra cá e fazer bom negócio. Eles estão funcionando de segunda a sexta-feira, de 8h30 da manhã até às 7 da noite, na General Chagas Santos, 691, na Saúde. Os telefones? É 578-9853, 581-6854, 541... 581, né? 581-6854, 581-4195 e 577-8512. São vários telefones para você entrar em contato com a Robitel Celular e fazer uma boa compra. Vem!